Alô, galera. Aqui é Patrícia Rebelo, do Águas Claras Mídia. Desculpem aí o atraso. E esse vídeo não vai poder ser ao vivo, porque o Facebook deu um problema. Eu consigo... Ele está dizendo que eu estou sem internet. Eu estou postando tudo, eu estou fazendo... Ó, esse barulho que vocês ouviram aí é do WhatsApp. Então, eu tô com a internet perfeitamente. Minha internet é super, hiper, mega buster, rápida. Que eu tenho internet da NWI, que é uma empresa de telecomunicações aí que eu já até postei uma vez aí nos grupos a velocidade da minha internet, que é 30 GB que eu consigo aqui, 30 MB, né? Quer dizer, desculpe. Enfim, e aí agora o Facebook resolveu que ele não vai deixar eu fazer o sorteio ao vivo, porque ele diz que eu estou sem conexão na internet. Mas não tem problema, vou fazer esse vídeo aqui, o importante é que a gente tenha o vídeo, vou fazer o vídeo aqui, sem ser ao vivo, e depois eu posto ele lá para todo mundo ver, tá? E aí, gente, eu queria dizer o seguinte, ó, foi a última vez que eu fiz esse sorteio pelo WhatsApp. Isso me deu um trabalho fenomenal, porque não tem nenhum aplicativo, nenhuma lista, nenhum nada que faça o sorteio do WhatsApp automaticamente. Então me deu um trabalho danado, praticamente tive que fazer tudo na mão. E se alguém se sentir prejudicado por um erro meu, fique tranquilo, porque vai ganhar automaticamente o sorteio, tá? Então, ó, eu vou passar aqui essa lista, que é para vocês terem uma ideia de todas as pessoas que participaram, tá? Que puseram a página lá curtida, essas aqui são as pessoas. Eu vou fazer esse sorteio aqui. Gostaria de dizer para vocês que semana que vem eu vou viajar na quinta-feira. Se der tempo, eu vou fazer um sorteio ou de uma feijoada para dois, ou de um rodízio de petiscos. Então a gente está tentando fazer esses sorteios toda semana, mas é uma coisa que ocupa muito tempo, porque a gente tem que postar, né? Eu adoro, me divirto um monte, dá um trabalho danado, mas é muito divertido. Convidem os seus amigos para participarem dos grupos do WhatsApp do Águas Claras Mídia, porque nosso objetivo é fazer o vídeo online. Essa aqui é a nossa página. E aqui, então, ó, a gente tem direto, você participa mandando a sua colaboração para a administração regional e para o 17º Batalhão. Então, está na rua, viu alguma infração, viu alguma coisa, um buraco, uma tampa de bueiro, qualquer coisa que você acha que vale a pena, participe. Vamos transformar Águas Claras numa cidade cada vez melhor. Chame seus vizinhos para participar dos nossos grupos do WhatsApp. E para participar dos nossos grupos do WhatsApp, basta que mandar um e-mail para contato@aguasclarasmedia.com.br. Nós temos um grupo de empregos que ajuda as pessoas a se recolocarem no mercado de trabalho. Temos um grupo de business, que é só para fazer propaganda. Temos um grupo de abobrinha, que é só para contar piada, dar bom dia, boa tarde, boa noite. Temos os nossos grupos mesmo, são grupos só de moradores de Águas Claras, só para falar de Águas Claras, que são os grupos de... o grupo que chama Águas Claras Mídia mesmo. Esse grupo a gente faz sugestões, elogios, fala do trânsito, enfim. É bem legal, porque você pede indicação de onde é que eu posso conseguir um mecânico, um cara que conserta a máquina, enfim. E nós temos o grupo da terceira idade, gente, que é um grupo que está me dando muito prazer, porque hoje, por exemplo, nós vamos ter um jantar com um super, hiper, mega desconto no Intercity Hotel. Gostaria até de deixar aqui meu agradecimento para o Hotel Intercity. Se vocês não conhecem, vale a pena conhecer. Eles têm uns preços promocionais maravilhosos. Quando você estiver muito cansado, eu às vezes faço isso. Digo para todo mundo que fui viajar e me hospedo lá no Intercity Hotel. Eles fizeram uma promoção muito legal para esse grupo de terceira idade e nós seremos 24 idosos comparecendo lá hoje, sexta-feira, dia 25/8, às 19h30, vai ter música, vai ter karaokê, é tudo trabalho voluntário. A única coisa que a gente vai ter que pagar é o jantar propriamente dito, que está incluído uma entrada, um prato principal, uma sobremesa. Esse grupo, se você conhecer alguém, também é só mandar um e-mail para o contato@aguasclarasmedia. E é um grupo muito animado, viu? Não tem mais tempo para nada. Nós temos encontros toda terça-feira, de 8h30 às 11h30. Quinta-feira tem aula de tecnologia. Segunda-feira tem aula de tapeçaria. Sexta-feira tem aula de terapia ocupacional. É muito interessante. Tem aula de horta, de jogos. Muito legal. Todo encontro da terceira idade é feito na sede da Supera, Ginástica para o Cérebro.
que é um negócio bem legal que eu estou fazendo também. Enfim, então vamos aqui ao nosso sorteio. Ó, gente, tive que fazer isso aqui na mão, porque isso aqui dá muito trabalho. Agradecimentos imensos aí ao Marcos da Barbearia Futebol Clube, que está cedendo para a gente. Você vai poder escolher a barba ou o cabelo, porque você pode ser careca e ter barba. Ou você pode ter cabelo e não ter barba. Então você pode escolher o que que você vai querer fazer lá na barbearia. E a moça que ganhar, se ganhar, pode dar para o marido, namorado, primo, filho, enfim, para quem quiser. Obrigada aí, Barbearia Futebol Clube. Semana que vem eu espero que a gente tenha outro sorteio, mas como eu vou viajar exatamente na quinta-feira, que é o dia que a gente faz os sorteios, pode ser que semana que vem a gente não tenha, tá? Tem muitas novidades boas vindo aí para os nossos sorteios. Gente, convidem seus amigos e participem sempre, tá? Então, boa sorte a todos aí. Eu vou dizer que eu quero que só tenha um vencedor aqui. E vou pedir para rodar o sorteio, que eu não sei como é que é. Vamos lá, sortear. Aqui, ó. Pronto, Kenny ganhou o sorteio da barba e do bigode. Kenny, gente, para que vocês que não sabem, muito bom ele ter ganho. O Kenny é o nosso voluntário para o grupo da terceira idade. Ele dá a aula de tecnologia voluntariamente, toda quinta-feira, de 3h30 às 5 horas, para as idosas, que estão aprendendo a fazer selfie, postar no WhatsApp e no Facebook. Olha que legal! Eu gostei muito do QNT ganho. Gente, muitíssimo obrigado pela participação de todos. Continuem participando. Espero que vocês ganhem nos próximos. Semana que vem a gente vai sortear o rodízio de petiscos, que deve ser uma delícia para duas pessoas. Tá bom? Um beijo, muito obrigada por tudo. Participem, curtam a nossa página, visitem nosso site e mandem sugestões. Estamos aqui para ajudar a cidade a se transformar numa cidade cada vez melhor. Agora eu acabei de fazer um post sobre cidades limpas, vou postar agora com tudo que você quer saber sobre cidades limpas. Obrigada, galera, e desculpa aí o vídeo não ter sido ao vivo. Um beijo!